Pero yo no quiero solo hablar de Marilda, la profesional, porque le tengo muchísimo aprecio y las personas que la conocen aquí, que son muchas, saben de la persona maravillosa que es ella. Y creo que nosotros no somos solo la parte académica ni la parte profesional, también somos seres humanos. Y yo tengo el agrado de conocer un poquito a Marilda y puedo decirles que es un ser humano muy especial, súper solidaria, súper crítica, súper sincera y que cuando se compromete con algo lo lleva hasta el final, no importan las consecuencias. Y también es una orgullosa madre de André, su hijo, su gran hijo, y es una abuela lindísima, cariñosísima, de una nieta que se llama Clara y de un nieto que se llama Ian. Y una familia maravillosa también. Y bueno, tenemos hoy la dicha de tener aquí a Marilda. Cuando discutíamos en la comisión organizadora quién podía inaugurar nuestro evento y por la temática que estamos colocándole al evento, pues no podía ser nadie más que ella. Así que, sin más preámbulo, Marilda, muchas gracias por aceptar nuestra invitación, por engalanar nuestro seminario. Y la tengo conmigo. Boa noite a todos, todas, todes. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer as palavras afetuosas da professora Rita Meono e gostaria de expressar meus cumprimentos à comissão organizadora desse 23º Seminário da LAEITS, Radicalização do Neoliberalismo e Pandemia, Contradições, Resistências e Desafios para o Trabalho Social na Garantia de Direitos. Saudações à direção executiva da Associação Latino-Americana de Ensino e Pesquisa em Serviço Social, a LAEITS, ao Departamento de Trabalho Social da Faculdade de Ciências Sociais da Universidade da República, à Associação de Assistentes Sociais do Uruguai, a DASSO. Eu gostaria de agradecer-lhes a calorosa recepção, o convite e, de forma muito especial, a confiança para participar da abertura desse seminário, o que é motivo de muita honra para mim. Cumprimentos fraternos e meus agradecimentos à presidente da LAEITS, professora Rita, André Meono Molina, da Universidade de Costa Rica, que coordena os trabalhos desta mesa e, em seu nome, as diretorias regionais da LAEITS. Eu gostaria de congratular-me com as ex-presidentes da LAEITS aqui presentes, professora doutora Ana Elizabeth Mota, do Brasil, professora Patrícia Azevedo, da Argentina, professora Nilza Burgos, de Porto Rico, expressar os agradecimentos à saudação da Associação Internacional de Escolas de Trabalho Social, a IETS, da doutora Ana Maria Campanini. Saudar as representações de entidades gremiais de serviço social aqui presentes. Agora, eu saúdo com muita alegria os docentes, os e as docentes, pesquisadores, estudantes, trabalhadores sociais de Nuestra América e convidados aqui presentes. E eu farei, com risco, com um pequeno extrato de um poema de García Lorca que se chama Cantos Novos. Disse la tarde, tengo sede de sombra. Disse la luna, tengo sede de luceros. Eu tenho sede de amores, aromas e sonrisas, sede de cantares novos. Um cantar de manhã que estremeça los remansos quietos del porvenir e llene de esperança suas ondas e seus lodaçares. Então, uma saudação, com muita esperança para todos os presentes. Thank you.
Eu vou fazer duas observações preliminares. Eu vou falar em português, porque neste evento eu não posso falar com este portunhol que eu tenho. Mas vou passar lá fala em espanhol no PowerPoint, sim? Para que todos tenham a oportunidade de compreendê-la. Em segundo lugar, gostaria de expressar o desafio de fazer esta intervenção, que é o tema de todo o seminário, em uma hora de exposição. Então, certamente, a profundização destas observações aqui hechas serão feitas de uma forma muito mais rica por todos nós nestes dias. Bom, estes são tempos de desassossegos nos termos do escritor brasileiro Guimarães Rosa. Tempos de crise do capital sob a liderança das finanças, impulsionada pela radicalização neoliberal, crescimento das forças organizadas da extrema-direita de viés proto-fascistas. Vive-se uma profunda regressão das conquistas civilizatórias e a expansão da barbárie. Elas desafiam a luta pela vida, pelo trabalho, pelos recursos naturais do planeta, pelos direitos humanos e sociais e pelas políticas públicas correspondentes. Nós, assistentes sociais latino-americanos, percorremos trilhas coletivas da resistência, na formação acadêmica, no trabalho cotidiano, na organização gremial, em articulação com as lutas, formas de organização e movimentos de todos aqueles que vivem do seu trabalho, na sua unidade de diversidade. Esta exposição pretende abordar os seguintes pontos. A questão em debate, nos preliminares, o serviço social na história, como referência para análise, crise, questão social e pandemia em tempos neoliberais, a banalização da natureza e da vida humana, trabalho e educação em serviço social. E, finalmente, desafios ao serviço social nas trilhas coletivas da resistência. A crise do capital na atualidade, apoiada na superacumulação de capacidades de produção, especialmente elevadas, e na superprodução, é acompanhada de uma acumulação de capital financeiro e fictício sem precedentes em detrimento do processo de produção. Essa crise repercute na difícil situação dos trabalhadores em qualquer parte do mundo, segundo Chesnay, que nos deixou em novembro passado, e a ele, nossa homenagem pelo inestimável legado. A radicalização neoliberal favorece o livre curso do capital financeiro, impulsiona a acumulação e a centralização do capital produtivo em trustes e cartéis ao nível mundial. Instaura políticas privatizantes e monetaristas restritivas aos direitos sociais e avessas aos direitos humanos. E obstrui políticas distributivas voltadas aos sujeitos que trabalham e resistem às propostas neoliberais. Os franceses Dardot e Laval, em sua vigorosa pesquisa sobre o neoliberalismo na visão da Europa, ante a expansão do capitalismo financeiro, apontam o caráter antidemocrático do que chamam essa nova razão de mundo. Para eles, mais que uma ideologia e uma política econômica, este sistema normativo expande a lógica do capital a todas as relações sociais e a todas as esferas da vida. Segundo esses autores, a subjetivação neoliberal mutila a vida em comum, estimula a ordem do mercado, o Estado forte, guardião do direito privado, o governo empresarial e a privatização do setor público. Aprofunda-se em todos os níveis a concorrência, o egoísmo social, a negação da solidariedade,
e da redistribuição. A crise financeira, a que eu vou me referir de uma forma detalhada mais tarde, cujo marco mais visível foi a falência do Banco Lehman, é hoje agravada num contexto de incertezas na disputa pela hegemonia mundial. Tensões econômicas entre os Estados Unidos e a Europa, por um lado, e a China, por outro, estão presentes na disputa pelo comércio internacional. Soma-se a pandemia da COVID-19, desde 2020, os conflitos bélicos indissociáveis da luta pela hegemonia e pelo dinheiro mundiais, da indústria de armamentos, como a guerra entre a Federação Russa e a Ucrânia, com a participação direta da OTAN e profundas implicações na economia europeia, norte-americana e no conjunto do cenário mundial. Dentre elas, poderia-se fazer referência à enorme crise humanitária com a imigração massiva de refugiados que fogem da guerra, da fome, da pobreza, além da crise alimentar e energética, especialmente na Europa. O panorama da economia mundial, segundo um documento elaborado por um órgão de governo brasileiro, o IPEA, com base em dados do Banco Mundial, atesta que os efeitos da guerra têm se sobrepostos aos da pandemia, com prognósticos de redução do crescimento econômico, de elevação dos índices inflacionários de países da Europa e dos Estados Unidos. As políticas monetárias restritivas deterioram a situação financeira dos países endividados da América Latina e do setor corporativo empresarial. A inflação atinge a cifra de 8,1% na nossa região, em abril de 2022, com elevação de preços de alimentos superior à inflação, o que compromete o consumo da maioria dos domicílios. A lenta recuperação dos empregos afeta particularmente as mulheres. A CEPAL nos alerta para as consequências dos conflitos sociopolíticos que tendem a reverberar nos mercados de capitais e nas decisões de investimentos. Os cortes do gasto público para limitar o avanço da inflação podem também gerar mal-estar social em termos da ONU, anunciando a desaceleração do ritmo do crescimento da atividade econômica e do comércio internacional. A fome hoje na América Latina incide em 94,2 milhões de pessoas e a pobreza extrema aumentam em níveis superiores aos observados antes da pandemia. Na região, os índices esperados em 2022 são de 33% de pobreza e 14,5% de pobreza extrema, segundo a CEPAL, com dados com documento de 2022. Também, para registrar um outro fenômeno importante, consequência desse processo, o Programa Mundial de Alimentos da ONU constata que 2,3 bilhões de pessoas em insegurança alimentar moderada e grave no mundo, 11% vivem em países latino-americanos e caribenhos. A fome impõe urgência. Aqui convivem cenários políticos polarizadores, impulsionados pela crise econômica, cíclica e crônica, com tonalidades diferenciadas nas formações históricas nacionais. De um lado, forças comprometidas com a institucionalidade democrática, com a soberania nacional, a paz e a legitimidade popular. De outro, a convivência inédita com a organização da extrema-direita proto-fascista que cresce em escala mundial. Estas disputam o Estado forte, cujo orçamento esteja voltado prioritariamente para interesses empresariais e para atividades clandestinas e legais vinculadas ao mundo do crime. Como alerta Harvey, as políticas ultraliberais anticrise são parte de um projeto de classe destinado a restaurar e consolidar o poder do capital, privatizando lucros e socializando custos.
Tais políticas têm resultado no crescimento exponencial do desemprego, do emprego sem proteção, do subemprego. A correlata concentração de riqueza expande o conjunto das formas de opressão e desigualdades de classe, étnico-raciais, territoriais, de gênero e sexualidades, no desrespeito aos direitos humanos e sociais. Nesses tempos, urge inscrever o serviço social na história. Essa é a grande linha que percorre toda essa minha exposição. Com vistas a soldar uma aproximação teórica e política com as lutas, organizações, movimentos sociais, né, que portam a defesa de direitos e projetos societários das classes subalternas. Vimos observando inúmeras manifestações públicas dessas classes que se diversificam, essas manifestações, tributárias de múltiplas lutas pela terra, em defesa do licenciamento ambiental contra a grilagem, dos assalariados por condições dignas de trabalho protegido por melhorias salariais e contra o desemprego, o enfrentamento do racismo estrutural e institucional ante a majoritária população negra, no caso brasileiro, das nações e comunidades indígenas em defesa de seu patrimônio cultural, da demarcação e legalização de suas terras, das comunidades periféricas, dos grandes centros urbanos contra a violência do Estado e das milícias que assolam tais territórios, da juventude na defesa do ensino público de qualidade, das crianças pelo direito à educação e infância, no respeito aos direitos dos idosos, pela segurança alimentar contra a fome, das mulheres contra o patriarcalismo, o machismo, o feminicídio, da população LGBTQIA+, contra a homofobia, a violência sobre seus corpos e seus homicídios. O serviço social latino-americano, há mais de 5 décadas, tem selado profundos compromissos com os sujeitos alvo de nossa atividade profissional. Trabalhadores e trabalhadoras na sua unidade de diversidade, gênero, sexo, raça, território, geração, em defesa de suas condições de vida, formas coletivas de expressão, porque são estas condições que se metamorfoseiam em requisições sociais para assistentes sociais no mercado de trabalho, seja no âmbito das políticas públicas, nas empresas, nas organizações privadas não lucrativas, além da relação profissional direta com os movimentos sociais. Assim, a relação do serviço social com os movimentos, com os temas, as questões, necessidades e interesses que impulsionam tais movimentos atravessam todos os espaços ocupacionais do assistente social, né? Considerando certamente os limites impostos pelas instituições nas quais nós nos inscrevemos como trabalhadores assalariados. Nós podemos contribuir, sim, na assessoria direta aos movimentos sociais, a partir de relações de confiança, de companheirismo, na luta comum, mas também dessas mesmas questões que emergem nas instituições nas quais nós trabalhamos. Para que, contribuindo para que os sujeitos reconheçam que suas demandas individuais portam uma dimensão coletiva de classe, e que elas adquirem força quando encaminhadas coletivamente. Então, eu acho que nós, assistentes sociais latino-americanos, partilhamos e apoiamos as lutas, formas de organização e mobilização desses segmentos trabalhadores na defesa de seus direitos. Essa linha de compromisso, ela remonta ao movimento de reconceituação há 5 décadas que o serviço social tem assumido um ideário emancipatório, herdeiro da luta mundial dos trabalhadores, calcada em valores que dignificam o gênero humano. Ele representa um antídoto para enfrentar a alienação do trabalho assalariado. O projeto de profissão, dotado de caráter ético-político, dispõe de uma dimensão, sim, de universalidade,
que impregna o trabalho cotidiano voltado aos interesses da coletividade, ou, em outros termos, da grande política, como momento de afirmação da teleologia e da liberdade na prática social, no horizonte da emancipação de todos e de cada um dos indivíduos sociais. A vitalidade desse projeto do serviço social, comprometido com as lutas sociais, com a democracia, com os direitos e a soberania, é certamente largamente tributário do seu impulso das nossas entidades gremiais, acadêmicas e estudantis, dotadas de legitimidade política e capilaridade organizativa, que nós temos que saudar como um fato inédito nesses tempos de excesso de individualismo. Certamente, esse projeto ganha fôlego com as nossas entidades latino-americanas, a LAEITS, a FITS, Região América Latina e Caribe, e o COLACATS, Comitê Latino-Americano e Caribenho de Organizações Profissionais de Serviço Social. Veja, mas as nossas trilhas de resistência não são exclusivas do serviço social. Né? Nos anos recentes, na América Latina, governos progressistas, ao derrotarem representantes da extrema-direita, veiculam possibilidades de ampliação da participação popular. Faríamos referência ao Chile, com Gabriel Boric, à Venezuela, com Maduro, à Argentina, com Alberto Fernandes, à Bolívia, com Luiz Arce, à Colômbia, com Gustavo Petro, o Brasil, com a grande vitória do presidente eleito, Luiz Inácio Lula da Silva, na conquista de um inédito terceiro mandato. Ele obteve 50,90%, 60.345.999 votos, com uma massiva, alegre e animadora presença do povo nas ruas contra as forças da extrema-direita, representada pelo atual presidente, que obteve 49,10% dos votos, 58.206.354, cuja vitória já foi consagrada pelos poderes da República com amplo reconhecimento internacional. Segundo a análise de Badaró, na vitória do Lula, foram decisivos os votos das mulheres e dos jovens, das frações mais empobrecidas e de menor escolaridade da classe trabalhadora, o rendimento até dois salários, da população negra e dos nordestinos. Mas a esses se unem, né, as vitórias na América Central, do México, com Obrador, em Honduras, com Xiomara Castro, primeira mulher presidente do país, eleita em janeiro de 22, e em Cuba, com Miguel Díaz. Bom, como pensar o serviço social? Aqui se assume a história como ciência magna, inscrever o serviço social na história. Para Hobsbawm, a história é o banco da memória, é o banco de memória da experiência, guia desse encontro do serviço social latino-americano, que contribui para elucidar a força irruptiva da novidade do presente ante a experiência do passado. Aqui, o esforço é compreender o serviço social no movimento da história, sempre aberta ao vir a ser, no processo de vida em sociedade, no estreito vínculo com as forças comprometidas, com as lutas emancipatórias, como nos afirma Florestan Fernandes. A análise das contradições sociais, indissociáveis da acumulação capitalista, é condição para, entre aspas, captar as condições de produção dos acontecimentos históricos e ver o que neles está contido e é escondido simultaneamente. Virar a história pelo avesso.
Privilegia-se assim o ponto de vista dos vencidos, no contraponto à visão oficial e linear da história, apoiada na acumulação do capital como progresso e conquista. Essa perspectiva de leitura da história no sentido contrário, sob a ótica dos de baixo, supõe o reconhecimento da luta de classe em suas dimensões materiais e espirituais, como alerta Lovie. Bom, na recente pesquisa ampla que nós fizemos sobre a reconceituação, nós assumimos essa perspectiva, e eu vou fazer referência a ela posteriormente, assumindo o seguinte, que o serviço social se transforma e se nega no movimento da história, para renascer novo e superior, ainda que permanecendo o mesmo. O serviço social enraiza-se na história de nossos países, tendo nas múltiplas expressões da questão social a matéria de sua atuação. Essa perspectiva representa um desafio permanente ao intelectual e exige pesquisa e acompanhamento da conjuntura, das correlações de força, né, para identificar a exploração, a opressão e a construção de resistência na vida dos indivíduos. Desde 1982, nós vimos analisando o serviço social no processo de reprodução, produção e reprodução das relações sociais capitalistas. Não apenas da vida material, mas da reprodução ampliada das classes, das relações, suas tensões e conflitos, da reprodução espiritual, isto é, das formas de consciência social, jurídicas, políticas, religiosas, artísticas, através das quais os homens tomam consciência da vida social. Esse processo de reprodução contém a possibilidade do novo, resultante da ação dos sujeitos, de suas lutas, sujeitos que são produto da história e a constroem coletivamente. Nesse mesmo processo, são recriadas condições tanto para a reprodução contraditória da sociedade de classes, quanto dos seus conflitos e a possibilidade de sua superação. Essa ideia, né, da contradição total, da visão de totalidade da explicação da vida social nos levou a situar o serviço social como a especialização do trabalho na sociedade, inscrita na divisão social e técnica do trabalho. E, segundo a nossa ABEPS, o significado sociohistórico e ideopolítico do serviço social inscreve-se no conjunto das práticas sociais, acionadas pelas classes e mediadas pelo Estado em face das sequelas da questão social. Assim, o serviço social é necessariamente polarizado pela trama de interesses e relações que tecem a vida em sociedade, né? Como a sociedade é portadora de projetos sociais distintos, projetos de classe para a sociedade, tem-se um terreno histórico aberto à construção de projetos profissionais também diversos, indissociáveis dessas propostas mais amplas para a sociedade. Vejam, é a presença de forças políticas, sociais, reais, e não mera ilusão, que permite à categoria profissional, historicamente, estabelecer estratégias político-profissionais no sentido de reforçar os interesses das classes subalternas, alvo prioritário das nossas ações profissionais. Vejamos, como pensar o serviço social na América Latina? As interpretações eurocêntricas não são suficientes para dar conta da nossa realidade. Analisar o serviço social exige considerar nossos enigmas históricos. Nas palavras de Yanni, uma realidade geohistórica, política, econômica, cultural, complexa, heterogênea, contraditória e errática, que cria, recria e esconde a barbárie. Aqui a modernidade combina-se com heranças culturais expressas no pensamento filosófico, social, na política, nas artes, em que convivemos com legados de séculos do escravismo indígena e africano e de lutas contra eles,
O racismo estrutural e estruturante que preside as relações sociais na América Latina constantemente se repõe, assim como a luta antirracista. Nações indígenas se mobilizam na defesa de seus territórios e recursos naturais, de formas de vida próprias e da sua cultura indo-americana. O debate étnico-racial dos povos originários e africanos escravizados alça hoje centralidade na agenda do debate, fruto de muita luta, e abre portas e janelas para a oxigenação da análise do serviço social e do nosso projeto profissional. Mas sabemos que, simultaneamente, são recriadas heranças patrimonialistas, caciquismos, coronelismos, gamonalismos, a cultura da violência, as formas excludentes de apropriação econômica e dominação política dos donos do poder e os tradicionalismos vários. Como afirma Yane, na América Latina, o Estado é forte, a democracia episódica, as ditaduras recorrentes e as lutas permanentes. Nessa longa trilha de resistências, a história da América Latina é uma história de lutas sociais. A lição de experiência aprendida na pesquisa sobre o movimento de reconceituação do serviço social na América Latina e seu diálogo internacional, coordenada por mim e pela professora Santos, mostra que foi nos períodos mais duros de repressão ditatorial no continente que emergem experiências inovadoras no universo do serviço social que contestam o avanço da contra-revolução na América Latina, o que também se verifica sob outros determinantes históricos na Espanha, Portugal, Reino Unido e na Europa. Essa pesquisa é a professora Cláudia Mônica Santos, coordenou a parte referente a essas experiências na Europa, num diálogo fecundo com o serviço social e as experiências de reconceituação analisadas no período 60-80 em vários países da América Latina. Nesse período, nós tivemos a recriação das nossas entidades. A LAETS, Associação Latino-Americana de Escolas de Trabalho Social, o CELATS, seu organismo acadêmico, que desenvolveram um fecundo projeto de articulação latino-americana e pesquisas importantes cujas sistemáticas fazem parte da nossa pauta contemporânea. A história do serviço social, as políticas sociais do Estado, o debate sobre as lutas e movimentos sociais. No caso brasileiro, nas trilhas abertas pela reconceituação, na última década do período ditatorial, que ocorreu de 64 a 1985, o fio da resistência percorreu o 3º Congresso Brasileiro de Assistentes Sociais, chamado do Congresso da Virada, em 1979, preparado por entidades sindicais na articulação com trabalhadores e entidades da sociedade civil. Pela primeira vez, os assistentes sociais brasileiros denunciam coletivamente a ditadura do grande capital, aliada às forças de resistência no apoio à construção democrática. É nesse clima sociopolítico que nós fizemos a crítica, e os questionamentos aos fundamentos positivistas do social work norte-americano, serviço social de casa, serviço social de grupo, serviço social e organização de comunidade, ainda prevalecente no cenário internacional da profissão. Agora, é muito importante salientar que isso não significou a recusa do trabalho com indivíduos, grupos, populações, mas que passam a ser realizadas a partir de outras lentes, de outros parâmetros analíticos que rompem com o positivismo, com o pragmatismo, com o ajustamento social e com a submissão. Acredito que hoje, no Brasil e especialmente no conjunto mesmo, no conjunto da América Latina, nós temos vivido um duplo e contraditório movimento. O mais importante foi o processo de ruptura teórica e política com o lastro conservador de nossas origens. Mas também, em sinal contrário, como anuncia Neto, verifica-se o revigoramento de uma
reação neoconservadora, aberta ou disfarçada, em aparências que a dissimulam, apoiada na negação da sociedade de classe. Na contracorrente do obscurantismo, universidades e entidades profissionais são desafiadas a fomentar o pensamento crítico na formação ou na educação e no trabalho de assistentes sociais, que incorpore os grandes dilemas nacionais e regionais como matéria de debate, de pesquisa e do trabalho profissional. O desafio é cultivar na categoria a competência crítica, para além das necessidades do mercado e do capital, politicamente sensível às necessidades da maioria dos trabalhadores, o que requer unir razão crítica e história. Quanto tempo tem? 15 minutos. Hã? 15 minutos. 15. Quanto? 15 minutos. Não, não dá. Estão muito cansados? Eu posso continuar? Não. Vamos ver, amiga. Então, vamos lá. O terceiro item é a banalização da vida humana, crise, questão social e pandemia em tempos neoliberais. Vou fazer aqui uma incursão um pouco teórica, mas vamos lá. Né? Nós fizemos referência que a lógica financeira do regime de acumulação tende a provocar crises que se projetam no mundo, gerando recessão. O caráter volátil do crescimento, já afirmamos isso também, resulta numa maior concentração de renda e aumento da pobreza. Eu gostaria de salientar a análise de Michel Rousson, que o projeto de financeirização indica um modo de estruturação da economia mundial. E nós temos aí a forma mais fetichizada do capital, né? Parece que você joga o dinheiro na bolsa e ele cresce automaticamente numa relação ensimesmada consigo próprio. Né? Então, a esfera estrita das finanças, por si mesma, nada cria. Ela se nutre da riqueza criada pelo investimento capitalista produtivo e pela mobilização da força de trabalho no seu âmbito. Na esfera financeira, o capital dinheiro aparece como se tivesse o poder de gerar dinheiro no circuito interno das finanças, independente da retenção que faz dos lucros e dos salários criados na produção. Então, o fetichismo das finanças só é operante se existe produção das riquezas, ainda que as finanças minem os alicerces da produção, porque desviam parte da riqueza social para aplicação financeira. O Marx nos diz o seguinte, que o capital dinheiro aparece como coisa autocriadora de juros, dinheiro que gera dinheiro, como se obscurecendo as marcas, as raízes, as cicatrizes de sua origem. Diz Marx, o dinheiro tem agora amor no corpo, como cita o Fausto de Goethe. Nessa forma mais fetichizada do capital, o juro aparece como se brotasse da mesma mera propriedade do capital. Eu tenho capital, eu jogo, eu aplico e em função dessa propriedade, ele rende. Né? É o que toda a propaganda apresenta. Né? Aparecesse como propriedade do capital independente da produção e da apropriação do trabalho não pago dos trabalhadores. Né? E é mais fetichizado ainda. A forma do capital portador de juros faz com que cada rendimento monetário regular apareça como um juro de um capital, quer provenha ou não de um capital. É o caso da dívida pública. O credor possui um título de dívida contra o Estado que lhe dá direitos às receitas anuais do Estado, que é produto de impostos e não de capital, impostos que vêm dos salários e dos rendimentos.
né? Formando um capital ilusório e fictício. Assim, o capital financeiro avança sobre o fundo público, em termos de Oliveira e Bering, formado pelo lucro do empresariado, pelo trabalho necessário dos assalariados expresso no salário, que são apropriados pelo Estado sob a forma de impostos e taxas. Eu vou explicar porque eu estou falando isso. Os principais agentes do processo de financiarização são os grupos industriais transnacionais, os investidores institucionais, bancos, companhias de seguros, sociedades financeiras, fundos de pensão, que se tornam os proprietários acionários das empresas e passam a atuar independente delas. Então, através de operações realizadas no mercado financeiro, investimentos dessas empresas, eles passam a controlar, né, os rendimentos presentes e futuros dessas empresas, as novas formas de gestão da força de trabalho, a reestruturação produtiva, tendo em vista que essas empresas tenham uma rentabilidade de acordo com aquilo que foi programado e previsto para os seus grandes investidores. Então, é preciso ressaltar o seguinte, os dois braços em que se apoiam as finanças, a dívida pública e o mercado de ações das empresas, só sobrevivem com a decisão política dos estados e suporte de suas políticas fiscais e monetárias. Eles se encontram na raiz de uma dupla redução do padrão de vida das maiorias, com o efetivo impulso dos estados nacionais. De um lado, a privatização do Estado, o desmonte das políticas públicas universais, a mercantilização capitalista dos serviços, a chamada flexibilização da legislação protetora do trabalho. Ela combina-se com a desigual distribuição da renda, a menor tributação das rendas altas, fazendo com que a carga dos impostos recaia sobre a maioria dos trabalhadores, especialmente por meio do consumo. Então, esses investimentos, como eu fiz referência, apostam na lucratividade futura das empresas e aí interferem silenciosamente nas profundas alterações do mercado de trabalho, nas políticas de gestão, de julgamento da mão de obra, na intensificação do trabalho, no aumento da jornada, no estímulo à competição, dificultando a organização sindical, na produtividade do trabalho com tecnologias poupadoras de mão de obra, nos chamamentos à participação e ao consentimento dos trabalhadores às metas empresariais. Então, a sugestão que está presente nesse livro, Serviço Social em Tempo de Capital Fetiche, é que a mundialização financeira unifica dentro de um mesmo movimento processos que tendem a ser tratados pelos intelectuais de forma independente. A razão neoliberal, a reforma do Estado, a reestruturação produtiva, a questão social. E a hipótese de que a questão social condensa a banalização da natureza e da vida humana, resultante da indiferença ante a esfera das necessidades das maiorias e impulsiona simultaneamente unir forças para o seu enfrentamento coletivo. Esse processo tem uma refração direta no âmbito das políticas públicas, né? As políticas de corte neoliberal, como vem analisando a professora Yazbek, transformam as classes trabalhadoras em pobres e a luta contra a pobreza passa a ocupar o lugar da luta de classe e seus conflitos. Realiza-se uma ampla investida ideológica direcionada à cooptação dos trabalhadores, agora chamados de parceiros, solidários ao grande projeto do Estado e do capital. O veio neoliberal das políticas públicas faz referência ao risco social, à vulnerabilidade, à exclusão social. A administração das políticas, a gestão é vista como administração e gestão do risco diante de populações em situação de vulnerabilidade. Este foi uma inflexão importante operada nas políticas de proteção social do Banco Mundial a partir de 2000, com suporte acadêmicos e teóricos de amplo reconhecimento da sociologia europeia, como Ulrich Beck, Anthony Giddens, Lasch, municiadores intelectuais da terceira via ante a morte do socialismo e da luta de classe. A hipótese que eu tenho é de que a chamada teoria do risco é o anverso
o outro lado da teoria da crise do capital, fetichizada e apresentada ao reverso. Meros riscos acidentais inerentes ao capital, passíveis de serem administrados, e uma nova maneira de encarar a proteção social como estratégia de administração do risco. Nesse processo, um conjunto de categorizações de clara inspiração liberal, riscos, ativos, vulnerabilidades, igualdade de oportunidades, pobreza visto como fracasso individual no ingresso aos mercados de trabalho, caberia ao Estado compensar as falhas do mercado e fornecer redes de proteção aos vulneráveis. Daí também resulta o discurso do empoderamento dos indivíduos e recomendações de reduzir sua dependência perante as instituições estatais. Enfim, atribui-se aos indivíduos atomizados e suas famílias a culpa pela pobreza e a responsabilidade de se protegerem dos riscos do mercado. Bom, isso é parte da política neoliberal, da estratégia neoliberal. Mas também nós temos tido, e eu vou passar essa parte bastante rapidamente, a banalização da natureza, né? Das riquezas naturais, das florestas, dos minérios, da água, do ar, que subordinam-se à lógica da mercantilização, comprometendo a qualidade de vida do planeta. E a Amazônia legal, a Amazônia latino-americana, é uma questão de todos nós, né? Porque a Amazônia é parte da nossa unidade latino-americana. A Amazônia brasileira faz fronteira com a Guiana Francesa, com o Suriname, com a República da Guiana, com a Venezuela, com a Colômbia, com o Peru e com a Bolívia. Portanto, ela, infelizmente, no Brasil, a Amazônia tem sido cenário de criminalidade das milícias, sem lei sobre proteção, grilagem de terras indígenas, conflitos por demarcação de terras, livre curso do narcotráfico, comércio de armas, da pesca e caça ilegais. Crescem, né? Vocês devem ter ouvido falar, né, que a imprensa internacional divulgou amplamente, o falecimento do Dom Phillips e do Bruno Araújo Pereira, né, que eram Dom Phillips, colaborador do Washington Post, New York Times, Financial Times, e o indigenista reconhecido como uma das maiores autoridades em povos isolados, atuando no Vale do Javari, no caso do Brasil, com 26 etnias, 6 mil indígenas em 8 milhões de hectares. Nós temos visto o assassinato ampliar de indígenas e também de invasões às terras indígenas e de protetores, assassinatos de protetores da natureza. Esse quadro, né, se agravou com a Covid, que já encontra um terreno minado pela crise, né? O Ricardo Antunes chamou esse processo do capitalismo pandêmico. Né? Enquanto a perspectiva neoliberal tende a naturalizar a crise sanitária, atribuindo sua razão de ser um elemento biológico exógeno à economia, no Brasil, a pandemia foi tardiamente combatida em função de concepções negacionistas em relação à ciência e ausência de uma política sanitária que fez com que nós tenhamos tido 700 mil vítimas e 35 milhões de casos confirmados aproximadamente. Certamente, a pandemia tem um assento de classe, maior letalidade nas trabalhadoras e trabalhadores negros e negras, nas comunidades indígenas, na população mais pobre, como é ressaltado também por Boaventura Santos, na cruel pedagogia do vírus, como ele registra, com incidências diferenciadas nas condições de vida e de trabalho, em decorrência das dimensões étnico-raciais, geracionais, de cor, sexo e território dos indivíduos sociais.
Bom, não posso fazer, deixar de fazer referência, porque eu quero, terminando aqui. Quanto tempo, Rita? 15. 15, né? 15. Tá. Bom, então vou pular isso aqui. Uma das características, quais as. Eu queria fazer referência à questão do trabalho, do teletrabalho, né? Do ensino remoto emergencial, que tende a se tornar algo permanente, e da importância das novas tecnologias, das tecnologias de informação e comunicação, no trabalho em geral contemporâneo e também do assistente social. Bom, como pensar os desafios ao trabalho, educação e serviço social? Eu acho que uma das características mais fecundas do serviço social é seu enraizamento no coração de nossos países, junto a maiorias desconhecidas pelas classes elites burguesas, invisibilizadas pela grande mídia. Né? Trabalhadores urbanos, rurais, empobrecidos, camponeses, indígenas, já fiz referência. População negra, comunidade LGBTQIA+, que são indissociáveis do retrato da América Latina contemporânea. Nós, no nosso cotidiano de trabalho, coligimos informações sobre as condições de vida, trabalho e cultura de diferentes segmentos de trabalhadores. Informações essas que são riquíssimas e necessitam ser sistematizadas, publicizadas, desde que não firam o sigilo profissional, no reforço à denúncia das desigualdades sociais. E potenciadas politicamente, podem contribuir para que esses sujeitos tenham acesso aos seus direitos e meios de exercê-los, articulado a ações mais coletivas dos trabalhadores. No decurso da pandemia, no Brasil, o serviço social é uma das 14 profissões de saúde. Nossos colegas assumiram a linha de frente no atendimento à população infectada, no acesso aos serviços, na viabilização dos direitos, exigindo o revezamento das escalas de trabalho, reforço no uso de equipamentos de proteção individual coletiva, cuidados do processo de higienização, reconhecendo que certas atividades não são passíveis do trabalho remoto, tais como avaliação social e estudo social, o que envolveu a defesa de condições éticas e técnicas do trabalho, como registro do Conselho Federal de Serviço Social. Nós sabemos também que as recomendações de higienização e isolamento doméstico não são iguais para todos. Pessoas em situação de rua, sem teto, trabalhadores do sexo, catadores de lixo, cooperativas de reciclagem, presos em penitenciárias, com excesso de lotação, moradores de favelas, desprovidas de água, saneamento, entre outros, não têm condições de se proteger, não tiveram condições de se proteger da pandemia. Assim, eu gostaria de expressar minha solidariedade a todos os trabalhadores sociais latino-americanos e aos profissionais da saúde que se arriscaram e se arriscam no cuidado de todos e todas, não imunes aos riscos de contaminação, doença, interrupção da vida. Expressamos nossa solidariedade. Expressamos nossa solidariedade com o luto das famílias. Como diz o Cefés Manifesta, de maio de 20, nosso luto é nossa luta. Uma outra questão que eu acho que é fundamental e nós precisamos coletivizar na América Latina é saber o seguinte: quem somos nós, assistentes sociais? O Conselho Federal de Serviço Social, algumas das autoras estão aqui presentes, como a professora Raquel, fizeram uma grande pesquisa, um levantamento para conhecer quem é o assistente social hoje. Né? E identificamos o seguinte: é uma categoria no Brasil formada majoritariamente por pessoas negras, pretas e pardas, mais de 50% da categoria, do sexo feminino, 92%, com progressivo aumento do sexo masculino e outras expressões de sexo,
predominantemente é heterossexual, católico, com baixo nível salarial, 52, com rendimento até R$3.000 em 2019, à época aproximadamente US$710, com prevalência de um vínculo de trabalho, 71%, índice de desocupação constatado acima da média nacional, 15%, sem rendimento, desempregada, e a categoria é prioritariamente originário do ensino privado lucrativo, 52%, e mantém uma busca permanente de aprimoramento, 80% tem titulação pós-graduado com predomínio do nível de especialização. Então, nesse processo, né, eu diria o seguinte, que as novas tecnologias da informação podem nos colaborar no sentido de socializar os nossos processos de capacitação, mas também podem nos estimular atitudes burocráticas de preenchimento de fichas, separando, isolando o assistente social do contato direto com a população, condição para realizar um trabalho criativo e de educação popular. Nós sabemos que, nas últimas décadas, 5 décadas, nossos espaços ocupacionais cresceram. Nosso mercado de trabalho especializado, mais além da execução das políticas públicas, avançou para formulação, avaliação e financiamento, com uma grande ênfase do que no Brasil nós chamamos de Seguridade Social, Previdência, Assistência Social e o Sistema Único de Saúde. Né? No âmbito da assistência, reafirma-se a importância das políticas públicas de Estado universais, a defesa da renda básica de cidadania, do auxílio emergencial aos segmentos da população mais pauperizados, dos direitos das crianças e adolescentes, dos direitos da população de rua no acesso à cidade, ao serviço de segurança pública, a defesa das mulheres e da população LGBTQIA+, ante a violação dos seus direitos. Une-se à Política Nacional de Atenção à Saúde dos Povos Indígenas, a reforma psiquiátrica e, numa perspectiva ampliada da Seguridade Social, a presença de serviços de psicologia e serviço social na rede pública de educação básica. Bom, então, eu vou concluindo aqui, dizendo o seguinte, que nós não trabalhamos com fragmentos da vida dos indivíduos. Nós trabalhamos com sujeitos que condensam em suas vidas singulares determinações abrangentes da vida social. E nós somos desafiados a ler e a desentranhar da vida desses sujeitos as condições universais que ali estão presentes, o que requer de nós competência teórico-metodológica. Né? A formação em serviço social, eu acho que nós, na América Latina, temos um outro quadro hoje, crescemos o âmbito da pesquisa, a minha referência certamente é o Brasil, temos uma pauta de pesquisa que passa pelos fundamentos, pelo ensino, pela política social, pelo trabalho questão social e serviço social, pela ética, direitos humanos e serviço social, pelos movimentos sociais e serviço social, pelas relações de exploração e opressão de classe, raça, etnia e sexualidades, a questão agrária e urbana e ambiental, classes, gerações e serviço social, que são temas que a ABEPS articula a pesquisa ao nível nacional. No caso brasileiro, temos 36 programas de pós-graduação, 36 cursos de mestrado e 20 de doutorado, quase a maioria absoluta deles em universidades católicas, em ensino público, gratuito, com bolsa. E, ao mesmo tempo, um crescimento exponencial do ensino privado, empresarial, em que a educação vira negócio, e a monumental expansão do ensino à distância. Né? Vimos pensando sobre sustentando a incompatibilidade em visceral entre o ensino do serviço social e o ensino à distância, na convicção de que educação não é mercadoria, desde 2008,
com a campanha Educação Não é Fast Food. Envolveu o Cefés, a BEPS e os estudantes, a entidade dos estudantes. Né? Não é, a perspectiva não é ser contra os profissionais, mas é contra a depreciação, aligeramento, banalização dos conteúdos ministrados que dificultam o exercício das competências estabelecidas pelas diretrizes curriculares. Bom, eu vou, para finalizar agora de verdade, três desafios. Primeiro, no nível do ensino, pesquisa e extensão. Nós temos na América Latina, nos últimos 50 anos, uma reserva grande de forças na educação e serviço social. Não só no ensino de graduação e pós-graduação, na extensão, na pesquisa, na difusão, na produção de conhecimentos, expressa em todos os países, ainda que de forma desigual. Né? Eu acho que o desenvolvimento da pesquisa científica e educacional necessita ser mapeado, divulgado, socializar as conquistas obtidas, o que enriquece o diálogo internacional, construir uma ampla rede internacional de intercâmbio de docentes e discentes, pesquisadores, que reconheça e respeite as diferenças dos caminhos percorridos e avançar na pesquisa em rede. Certamente, a investigação contribui para a internacionalização dos programas de pós, mas estimula esse intercâmbio via convênios, relações interinstitucionais e favorece, certamente, o intercâmbio entre os países, entre as nossas entidades de serviço social. Outro grande desafio é a tensão entre o projeto profissional e o trabalho assalariado. A intencionalidade ético-política transformadora do nosso projeto de serviço social afirma o compromisso com a democracia, com a liberdade, com a igualdade, com a defesa dos direitos, com a qualidade dos serviços prestados, mas são distintas as requisições do mercado de trabalho dos nossos empregadores. Elas tendem a restringir recursos e direitos, exigir produtividade, realçar a rotina burocrática em detrimento de propostas de caráter ético-político. Se trata de uma idealização do projeto profissional? Se trata de uma defasagem em teoria e prática? Eu diria que a existência dessa contradição não é uma impossibilidade, mas é a nossa vitalidade, como sustenta IASE. Por quê? Ela atesta que nós não nos subordinamos passivamente às exigências do mercado ou do Estado. Em nós, em outros termos, é nossa virtude, inspirada em Maquiavel, no sentido de astúcia e capacidade para adaptar-se às circunstâncias, aos tempos, ousadia para agarrar com constância a boa ocasião e força para nela permanecer. Não é? Então, a existência desta tensão impulsiona o propósito coletivo de exercitar nossa relativa autonomia, sabendo que ela não depende individualmente só do assistente social, ela é historicamente condicionada, depende da correlação de forças. Sabemos que estamos sujeitos à alienação em decorrência das condições do nosso trabalho assalariado. Mas também somos sujeitos do nosso trabalho. Essa direção, né, da grande política implica em romper com a pequena política, nos termos de Gramsci. Aquela que passa, que deixa, a política de, passa, deixa de ser pensada como propostas de luta entre propostas de luta para a sociedade, passando a ser concebida com simples administração do existente, em que o burocratismo faz renascer o devotamento à técnica, ao como fazer, em nome da eficiência da prática, que é mistificada, favorecendo o obscurecimento ideológico do grande jogo político subjaz à rotina da burocracia estatal. Nós, nesse sentido, nos é desafiado a aprender as diferentes concepções, expressões da questão social vivida pelos sujeitos, tanto para identificar como os conflitos de classe incidem nas respostas do Estado no campo das políticas públicas e no serviço social,
como para desenvolver ações de assessoria, formação, apoio técnico a grupos organizados e movimentos sociais. E, finalmente, o projeto aqui apresentado de serviço social, né, que eu acho que é o projeto brasileiro e latino-americano de parcelas representativas da nossa categoria, implica o combate ao retrocesso, às forças de retrocesso de feição neofascista. Eu creio que não há como subestimar a onda conservadora organizada a nível mundial que requer de nós análise e compreensão para poder realizar, construir uma frente ampla progressista do serviço social no sentido de enfrentar esse processo. Eu acho que eu vou pular aqui. Eu faço referência a um estudo clássico do Gehring, que é de 1936, recém-publicado pela Unicamp no Brasil, que pesquisa Itália e Alemanha e traz muitas provocações para que nós possamos pensar o presente. Ele diz que o legado do fascismo foi a barbárie, acentua o poder de perdurar o fascismo, não porque ele é apenas um instrumento a serviço do grande capital, mas é um levante místico da pequena burguesia pauperizada e descontente. E a tese é de que a burguesia recorre à solução fascista, principalmente para se proteger dos distúrbios de um ciclo descendente do capitalismo e não apenas da crise, né? E não apenas para aniquilar a ameaçadora revolução proletária. Assim sendo, ele demonstra, né, profundas similitudes entre a política econômica fascista do início do século XX com a política neoliberal, em que o Estado é o grande solucionador dos conflitos e o grande sujeito a ser apropriado, ou seja, o fundo público, o orçamento público, é a grande solução para o enfrentamento da crise, daí a importância de assumir o poder de Estado. Bom, então, fechando no combate a essas forças alinhadas na radicalização neoliberal, nós somos impulsionados às trilhas da resistência para assegurar o avanço das lutas por conquistas democráticas voltadas ao conjunto dos trabalhadores. Eu termino o escritor Fernando Sabino, no livro brasileiro, no livro Encontro Marcado. De tudo ficarão três coisas: a certeza de estar sempre começando, a certeza de que é preciso continuar, a certeza de ser interrompido antes de terminar. Fazer da queda um passo de dança, do medo uma escada, do sonho uma ponte, da procura um encontro. Muito obrigada.